pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Estamos aqui para mais uma videoaula. Dessa feita, vou ensinar a vocês esse lindo tapete redondo. Quem não gosta de um tapete para sala, para quarto? Esse modelo é super lindo, super econômico também. Aqui, olha, ele tem esses acabamentos aqui, ele tem esse detalhe aqui, ó. De ponto alto separado de uma corrente, então não é ponto alto todo fechado, então não gasta muito, tá? O bico é esse bico super lindo, maravilhoso, tá? Então, se você já gostou, deixa o um like aí pra ajudar o canal. Se inscreva se você ainda não é inscrito, para não perder os conteúdos que eu estou postando. Estou trazendo vários passo a passo, tentando trazer coisas diferentes pra vocês, que eu sei que vocês gostam, tá? Dá uma olhadinha aí nos vídeos, tem vídeos feitos redondo, passadeira, suplar, tá? Dá uma conferida aí, tem os vlogs também. E lembrando que eu sempre posto a versão destro e depois a versão canhoto, tá? Então, se você é canhoto, tem vídeo para você aí também. Eu fiz um vlog dessa peça mostrando certinho o que, que eu gastei e tudo mais. Eu vou falar aqui nesse vídeo também, mas lá eu explico bem melhor, detalhadamente, tá? Então, eu vou deixar o card passando aí e o link na descrição também. Então, ó, fica super lindo. Tem como fazer maior sim, antes que vocês perguntem. É só você assistir a vídeo-aula que eu vou ensinar o passo a passo certinho. Então, essa peça fica super linda, tá? Eu utilizei o barbante fio 6. Agulha, eu usei a 3,5. Pode usar agulha menor também, mas vai ficar menor seu trabalho. E ele ficou medindo 77 centímetros de diâmetro e eu usei apenas 457 gramas de barbante fio 6. Ok, então você consegue com rolo de 1kg fazer um tapetão desse aqui. Esse ficou com 77, você consegue fazer bem maior. Tá, tem como aumentar assim. Aqui tem como aumentar. Ok, eu explico tudo certinho na vídeo aula. Então fica aí já separa seu material para você fazer essa peça. E depois a me marcar no Instagram e no Facebook que eu vou estar olhando o trabalho de vocês e eu estou sempre repostando, tá? O que você achou dessa peça? Já diz aí embaixo nos comentários da onde você está assistindo. Lembrando mais uma vez, deixa o seu like antes de irmos para a videoaula e se inscreva no canal, ok? Também clica nessa setinha que você compartilha nos seus grupos e ajuda demais na divulgação para eu continuar trazendo vários conteúdos para vocês. Conto com a ajuda de vocês, tá? Então vamos lá para a nossa videoaula. Então, vamos começar fazendo um anel mágico. Então, eu pego aqui, ó, o meu fio, passo aqui por dentro. Agora, eu vim aqui, ó, nessa pontinha, ó, busco aquele fio lá do meu dedo e faço uma correntinha, ok? Agora. Eu faço uma corrente, ficou bem preso. Vou fazer mais uma e mais uma correntinha. Então eu fiquei com três correntes, ok? Eu laço, vim aqui dentro do anel, faço um ponto alto. Então dessa forma eu já tenho dois pontos altos. Laço, volto no anel. Faço um ponto alto. Depois, esse fiozinho a gente vai puxar e vai fechar o anel, ok? Então, agora é só você seguir fazendo ponto alto aqui dentro até ficar com um total de 12 pontos altos, ok? Contando já com as três correntes que eu subi. Então, aqui eu já tenho quatro. Eu vou completar aqui os 12 e já volto. Então, eu fiz aqui os 12 pontos altos. Agora é só você puxar esse fio e o anel vai fechar bem certinho, ok? Então eu fiz aqui 12, agora eu tenho que fechar o meu anel. Então eu vou vir lá na terceira correntinha que eu iniciei e vou fechar um ponto baixíssimo, ok? Então dessa forma, Agora você tem que ajustar aqui bem fechadinho. Puxa para ele ficar bem certinho. Então aqui dentro tem que ter 12 pontos altos, tá bom? Dessa forma. Assim fica a nossa primeira volta. A nossa segunda volta vamos trabalhar dois pontos altos para cada de baixo, para cada de base. Então eu sempre vou fazer duas correntes para dar a altura de um ponto alto. Eu vou laçar, vou voltar no mesmo ponto e vou fazer mais um ponto alto. Então aqui já fiquei com dois pontos altos. Venho ao ponto à frente e vou fazer mais um aumento. Faz o um ponto alto, volta no mesmo ponto e trabalha mais um ponto alto. Laço, venho no próximo ponto e vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto de base. Tá bom? Então, para cada ponto de base, aqui nesses 12, eu vou colocar dois pontos altos no mesmo ponto. Ao total, eu vou ficar com 24 pontos altos. Então, é só você seguir a volta toda seguindo esse padrão. E eu vou fazer o meu e já volto. Então, eu completei aqui, ó, bem certinho. Cheguei no final, fiz dois pontos altos. Agora eu venho na segunda corrente que iniciamos e fecho um ponto baixíssimo. Então, eu fiquei aqui com 24 pontos altos. Vai ajeitando ele para ficar certinho. Se você precisar puxar mais seu anel, fechar mais ele, é só puxar esse fiozinho, tá bom? Então, ó, a nossa segunda volta está finalizada. Agora a terceira volta, vamos subir. Duas correntinhas. Eu vou laçar e vou voltar no mesmo ponto de base. E vou colocar dois pontos altos. Mais dois, tá bom? No mesmo ponto. Ao total, eu ficarei com três pontos altos no mesmo ponto de base. Então, agora eu vou fazer duas correntinhas. Eu vou laçar. Eu vou pular dois pontos. Um, dois, no terceiro. Eu vou fazer mais um grupinho de três pontos altos no mesmo ponto de base. Então, eu vou colocar três pontos altos no mesmo ponto. Fica assim, duas correntinhas, laço, pulo dois no próximo, trabalho três pontos altos aqui no mesmo ponto de base. Então, eu vou trabalhando dessa forma. Formando esses grupinhos com os três pontos altos no mesmo ponto. Então é só fazer duas correntes, laça, pula dois de base, no terceiro, trabalha esse padrão. A volta toda, tá bom? Então eu vou completar aqui a minha e já venho. E lembrando para você, agora essa carreira, a gente está fazendo ponto aberto, então você vai ter que ir ajustando o seu trabalho, ó, tá bom? Vai fazendo e vai colocando retinho na superfície. Se precisar fazer mais largas as correntinhas, você faz para ele ficar certinho. Eu vou fazer essa volta e já vem. Completei aqui então o um padrão que eu orientei. Fiquei com oito grupinhos de três pontos altos. No final, fiz três pontos altos, duas correntes. Pula dois de base. Vem na segunda correntinha que iniciamos e fecha um ponto baixíssimo. Então, como eu havia dito, você vai ter que ajeitar o seu trabalho. É normal, tá bom? Pode puxar ele assim, ó. Que não vai dar diferença nenhuma. Agora, as próximas voltas, ele vai se acertando. É porque no início foi muito ponto alto. Então, aqui, como ele fez mais aberto, ele tem a, a, a intenção de fazer assim, ó, tá bom? Mas no meu caso, ficou certinho, eu ajustando. Então, assim, finalizei a terceira volta, tá bom? A quarta carreira, eu vou fazer duas correntinhas que equivalem ao meu primeiro ponto alto. E uma corrente para dar separação. Se você está acostumado a fazer três correntes para a altura do ponto alto, aí você faz quatro, tá bom? Não tem importância. Eu vou fazer com duas e mais uma para dar o espaço de separação. Eu vou voltar no mesmo ponto e vou fazer um ponto alto. Então, aqui eu vou formar um Vzinho, tá bom? Ó, bem certinho. Vou fazer uma correntinha, vou laçar, vou pular o próximo ponto, vou vir no da frente, vou fazer um ponto alto, uma correntinha, vou voltar no mesmo ponto e vou fazer um ponto alto. Então, ficamos com mais um vezinho, dessa forma, tá bom? Agora, entre um grupinho e outro, eu vou fazer duas correntes. Então eu trabalho duas correntinhas, laço, vem no próximo grupinho de três pontos altos. No primeiro, eu vou fazer o Vzinho, é um ponto alto, uma corrente, volto no mesmo ponto e trabalho um ponto alto. Uma corrente, laço, pulo um, no último aqui, faz um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo ponto, formando o Vzinho. Então, vai ficar assim, ó. Em cada grupinho, vamos ter dois vezinhos. Entre um grupo e outro, trabalha duas correntinhas, ok? Então, você vai seguir esse padrão, a nossa quarta carreira. Eu vou fazer a minha, seguindo esse mesmo processo, e vem pra mostrar pra vocês como, tá, como está ficando. Completei aqui, então, o padrão que eu orientei, ó. No final, fiz duas correntes. Agora, eu venho na segunda que iniciamos. Vamos e fecho um ponto baixíssimo. Então, dessa forma, eu encerrei aqui a minha quarta volta. Ó. Uma, duas, três, quatro. Fica bem certinho. A nossa quinta volta, eu vou vir aqui nesse intervalinho de uma corrente e vou prender um ponto baixíssimo. Eu vou caminhar aqui com um ponto baixíssimo, tá bom? Agora, eu vou subir três correntinhas. Uma, duas. Então duas é de separ... duas equivale a um ponto alto e uma é de separação. Eu vou laçar eu vou voltar no mesmo espaço e vou fazer mais um ponto alto. Então eu formei aqui aquele vezinho mais uma vez. Uma correntinha. Eu laço. Eu venho aqui nesse espacinho de uma corrente, aqui eu vou prender um ponto alto. Uma corrente. Agora eu venho aqui no espacinho do V e vou trabalhar mais um vezinho. Então é um ponto alto, uma corrente. Volto aqui e trabalho um ponto alto. Então dessa forma. Tá bom? Agora entre um grupo e outro, eu sempre faço duas correntes. Tenho o laço, venho dentro do vizinho e vou fazer o vizinho. Então, um ponto alto, uma corrente no mesmo ponto mais um ponto alto. Uma corrente Aqui no meio, nesse espaço de uma corrente, eu faço um ponto alto. Uma corrente no próximo espaço do vizinho, trabalho o vizinho. Um ponto alto, uma corrente, volto no mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Vai ficando assim, ó. Bem certinho. Duas correntinhas e vou repetir esse padrão, tá bom? A volta toda. Vou completar o meu e já vem. Fiz aqui, então, o processo que eu ensinei, cheguei no final, fiz duas correntes, venho na segunda, que iniciamos, fecho um ponto baixíssimo, ok? Então, dessa forma, eu encerro a minha quinta volta, nosso trabalho fica dessa forma. Agora, nossa sexta volta, eu vou caminhar aqui no intervalo de uma corrente com ponto baixíssimo, ok? Faz três correntes, duas aqui a um ponto alto e uma de separação. Laço, volto no mesmo ponto, faço mais um ponto alto. Então, eu formei aqui aquele Vzinho. Uma corrente, laço, venho aqui nesse intervalo de uma corrente, faz um ponto alto. Uma correntinha, no próximo intervalo de uma corrente, faz um ponto alto. Uma correntinha, laço, venho aqui no espaço do Vzinho e trabalho um Vzinho. Um ponto alto, uma corrente, volto aqui e faço mais um ponto alto bem certinho. Entre um grupo e outro, vou fazer duas correntes. Volto aqui no intervalo do vizinho, faz um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, formando o um vizinho. Uma corrente no espaço de uma correntinha, faz um ponto alto. Uma correntinha no espaço de uma corrente, faz um ponto alto. Uma corrente. Venho aqui dentro do vizinho. Vou fazer um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Duas correntinhas. Venho dentro do espaço do vizinho e vou repetir esse padrão, tá bom? Então, se vocês separarem, ó, a gente vai aumentar aqui agora. O vizinho não vai mudar. Você vai terminar a sua carreira com ponto baixíssimo, vai caminhar com ponto à frente, com ponto baixíssimo também no intervalo do vizinho. Aqui onde tem vizinho, você vai fazer vizinho. Para fazer o um vizinho, um ponto alto, uma corrente um ponto alto. Aí, aqui você vai fazer um ponto, uma corrente um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente um ponto alto. Uma corrente, onde tem um vizinho no espaço, vai fazer um vezinho. Entre um grupo e outro é duas correntinhas. Isso não vai mudar. A única coisa que vai mudar vai ser aqui, ó. Aqui nesses pontos altos, vai aumentar. Então, nessa carreira, começamos com um. Essa volta temos dois, nessa outra vai ter três: um aqui, um aqui e mais um aqui. Na próxima vai ter quatro, na próxima vai ter cinco e assim por diante, tá bom? Aqui no início do vizinho a mesma coisa e entre um grupo e outro, é duas correntes. Então eu finalizei aqui a sexta volta e já vou completar uma, umas carreiras a mais, tá bom? Porque é o mesmo padrão, não vai mudar nada, não tem como dar errado. Então agora você vai repetir mais esse padrão, continuar fazendo. Até pararmos numa carreira que vamos ter aqui, ó, temos dois pontos altos, ok? A carreira que pararmos vai ter um total de oito pontos altos e o Vzinho aqui dos lados, tá bom? Então, a partir dessa primeira volta, você vai fazer e vai parar na décima segunda carreira, tá bom? Eu vou seguir aqui o meu e venho pra mostrar para vocês o tanto que ficou certinho para não ficar nenhuma dúvida e dar certinho o trabalho de vocês, ok? Mas não tem erro. Se você tiver dúvida, é só você voltar o vídeo. Eu vou adiantar aqui o meu trabalho e já volto. Fiz aqui, então, o um padrão que eu orientei, ó. Nosso trabalho ficou bem certinho, bem assentadinho. Então, eu parei na carreira de número 12, onde temos aqui o vizinho e um total de oito pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e o vizinho final, tá bom? Agora, a gente vai começar a diminuir. Então, se você quiser fazer seu trabalho maior. Você vai continuar fazendo carreiras números pares, tá bom? Aqui é onde tem o número par de pontos altos, para depois a gente fechar igualzinho. O bico de acabamento, lá no final você vai ter que fazer ajuste de qualquer forma depois, porque eu não sei a quantidade de pontos altos que vai dar. Mas aí, então, nessa parte você pode fazer maior sim. O bico, depois você faz ajuste no final. Então aqui você vai continuar fazendo carreiras e lembrando que o tanto que você vai aumentar você vai diminuir também. Então se você aumentar muito aqui você vai ter que diminuir e tem que ver se o seu barbante vai dar também, tá bom? Mas é uma peça bem econômica, ó. Ele é ponto alto assim, ó. Só que ele não é cheio, né? Tem correntinha de separação então não fica uma peça muito gastona. Então agora nossa décima terceira volta, eu vou caminhar, eu vou fazer com o seguinte padrão. Eu vou vir aqui nesse intervalo, caminhar com ponto baixíssimo. Aqui, eu vou subir duas correntes. Não vou fazer a correntinha de separação. Eu vou laçar, vou voltar no mesmo ponto e vou fazer um ponto alto. Então, aqui eu vou ficar com dois pontos altos. Não vai ter o vizinho, ok? Aqui eu faço uma corrente e vou continuar fazendo um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente. Até chegar lá no próximo vizinho. Aí, chegando lá, eu vou fazer dois pontos altos, não vai ter a correntinha de separação, só aqui na parte do meio, tá bom? Então é só seguir, ó. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. O que você está achando dessa videoaula, pessoal? Já gostou? Não esqueça de deixar o gostei, tá bom? Se inscreva no canal para não perder os conteúdos que eu estou postando. Tem vários passo a passo redondo aí. Super lindo, o povo gosta bastante. Então, se você ainda não se inscreveu no canal, aproveita para se inscrever, ok? Então eu fiz aqui, fiquei com um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos, tá bom? Uma correntinha. Agora eu venho aqui no vizinho vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto sem nenhuma corrente. Que agora a gente vai começar a diminuir. ó. Aqui eu vou fazer duas correntinhas. Laço, venho no próximo intervalo do vizinho, vou fazer dois pontos altos. Sempre um, entre um grupinho e outro, eu vou fazer duas correntes. Então aqui eu fiz dois pontos altos sem nenhuma corrente. Agora eu começo a trabalhar os pontos altos com uma correntinha: ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha. Então eu vou seguir essa volta com esse padrão, ok? Aí chegando lá no último vizinho, você vai fazer dois pontos altos sem correntinha faz duas correntes e continua repetindo. Então eu vou trabalhar aqui essa carreira e já venho. Completei aqui então o padrão que orientei. Cheguei aqui no final, fiz os dois pontos altos, duas correntes, venho na segunda corrente que iniciamos e prendo um ponto baixíssimo. Então o nosso trabalho vai ficando certinho, ó. Vai colocando ele numa superfície reta para ir ajeitando. Então agora finalizei a décima terceira volta, a nossa décima quarta. Eu vou caminhar com ponto baixíssimo ao ponto à frente. Venho aqui no intervalo da primeira correntinha e vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer duas correntes, laço, volto no mesmo ponto e trabalho um ponto alto. Então eu fiquei aqui com dois pontos altos, tá bom? Sem nenhuma corrente de separação. Agora eu vou começar a trabalhar uma correntinha e o um ponto alto, uma correntinha e o um ponto alto. Então é só seguir aqui, ó, fazendo uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto. Uma, corrente, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto uma correntinha um ponto alto uma correntinha agora o último ponto alto eu vou fazer aqueles dois pontos altos no mesmo ponto de base então eu fiz o primeiro laço volto no mesmo ponto e faz mais um ponto alto ok então agora vamos fechar o vizinho então eu fiz aqui trabalho duas correntinhas Laço, venho aqui nesse intervalo de duas correntes e vou prender um ponto alto. Duas correntinhas e vou repetir mais uma vez. Então, agora, eu não trabalho aqui em cima do ponto alto, eu venho no primeiro intervalo de uma corrente. Aqui, eu vou fazer dois pontos altos. Agora, eu vou trabalhar uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Assim, essa volta toda, ok? Então chegando lá no último intervalo de uma corrente vou fazer dois pontos altos, duas correntes aqui no intervalinho trabalho um ponto alto, duas correntes e repito mais uma vez. Então vai ficando dessa forma. Se você tiver dúvida volta o vídeo. Eu vou completar aqui essa carreira e já venho. Então assim está ficando ó. Finalizei a décima quarta carreira com o padrão que orientei. Cheguei no final, fiz o um ponto alto, duas correntes, e fechei um ponto baixíssimo na segunda correntinha, ok? Nossa próxima volta, vamos continuar repetindo. Eu caminho com um ponto baixíssimo ao um ponto à frente, no intervalo, eu faço um ponto baixíssimo. Vou fazer duas correntes para dar a altura de um ponto alto, laço e volto aqui e faz mais um ponto alto, tá bom? Agora, eu vou começar a trabalhar a correntinha e o ponto alto. Correntinha e o ponto alto, tá bom? Então, é só você seguir. Ó. Então, aqui nessa carreira anterior, ficamos com oito pontos altos, tá bom? Nessa volta, vamos ficar com sete. Então, eu já tenho dois, uma corrente, faço o meu terceiro, uma corrente, o meu quarto ponto alto, uma correntinha, o meu quinto, uma corrente, o meu sexto. Uma corrente, faz o meu sétimo ponto alto. Uma corrente, agora no último intervalo, eu vou fazer dois pontos altos, sem nenhuma corrente, tá bom? Então, ficamos aqui com sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Agora, entre um grupinho e outro, eu vou fazer o seguinte padrão: duas correntinhas. Venho aqui nesse ponto alto e vou trabalhar três pontos altos, no mesmo ponto de base. Eu já tenho dois, mais um, fiquei com três pontos altos, duas correntinhas, laço, vim aqui no primeiro intervalo de uma corrente e vou trabalhar dois pontos altos, que é onde a gente tá fechando. Agora, é só seguir fazendo uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, até ficar com sete pontos altos. E no último grupinho, no último, no último intervalinho de uma corrente, eu vou fazer dois pontos altos. Então é só você seguir fazendo esse processo. Vou fazer aqui com vocês mais uma vez, para não ficar nenhuma dúvida. Então, eu cheguei aqui no último intervalo de uma corrente. Eu vou fazer dois pontos altos. Tá bom? Para dar tudo certo, é só você fazer a contagem aqui. Tem que dar sete pontos altos. Duas correntes, venho aqui no intervalo, venho aqui nesse ponto alto, sozinho, aqui eu vou fazer três pontos altos, no mesmo ponto de base. Finalizando, faz duas correntes e repito de novo esse padrão. Fica bem certinho, ó. Eu vou completar essa volta e já venho. Então, assim está ficando o nosso trabalho, bem certinho, parei na décima quinta carreira. Completei aqui, fiz os três pontos altos, duas correntes, fechei um ponto baixíssimo na segunda correntinha, tá bom? Agora, décima sexta volta, vamos trabalhar com o seguinte padrão. No início vai ser o mesmo, pra, mesmo processo, caminho com ponto baixíssimo, venho no intervalo e caminho com ponto baixíssimo. Duas correntes, que equivale a um ponto alto, laço e faz mais um ponto alto. Então, eu fiquei com aqueles dois do início. Agora, é só fazer uma corrente, um ponto alto... Nos intervalos de uma correntinha, uma corrente, um ponto alto. Então eu já tenho dois, uma corrente, faz o meu terceiro ponto alto, uma corrente, trabalho o meu quarto, uma correntinha, faz o meu quinto ponto alto, uma correntinha e vou fazer o meu sexto ponto alto. Tá bom? Uma correntinha, cheguei no meu último, eu vou fazer dois pontos altos. Então agora a gente vai começar a repetir a, as próximas voltas vai ser o mesmo padrão. A gente vai sempre caminhar aqui no início no primeiro intervalo e lá no último vai ser dois pontos altos. Então aqui vai diminuindo a quantidade de pontos altos sozinho. Então ó, aqui nessa carreira tivemos sete. Agora nessa carreira temos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na próxima vamos ter cinco. Na próxima quatro. Na próxima três. Vai diminuindo, tá bom? Então essa parte vai ser esse padrão. Agora, essa outra parte aqui entre um grupo e outro, eu vou fazer duas correntinhas, sempre vai ser duas correntes. Agora, eu vou trabalhar grupinhos de três pontos altos. Então, aqui eu vou ter um, nessa volta, eu vou ter dois, na próxima, eu vou ter três, na próxima, eu vou ter quatro. Então, você vai vir aqui pertinho aqui desses três pontos altos, no intervalo mesmo, e aqui, você vai colocar três pontos altos. No mesmo ponto aqui, tá? Eu faço ele mais aqui para não ficar junto aqui e não ficar puxando as correntinhas. Agora, eu vou fazer apenas uma corrente. Vou laçar, vou vir aqui no próximo intervalo e vou fazer mais três pontos altos. Feitos os três pontos altos, faz duas correntes, que agora vamos repetir mais uma vez. Então, eu laço, venho no primeiro intervalo de uma corrente e trabalho aqueles dois pontos altos. Feitos os dois pontos altos, agora é só seguir fazendo aqui os pontos altos separados de uma corrente. Vamos ficar nessa carreira com um total de seis, tá bom? Terminando aqui, só repetir o mesmo padrão. Então, ó, essa parte eu já ensinei como vai ficar. A próxima carreira vai ter cinco, na próxima, quatro e vai diminuindo. Aqui vai aumentando. Então, eu tenho um grupinho de três pontos altos. Nessa carreira eu tenho dois, na próxima eu vou ter três. Você vai fazer um aqui, uma corrente, outro aqui, uma corrente e outro aqui. E aqui, para dar início, o próximo grupo é duas correntinhas, tá? Só uma corrente aqui no meio entre os três pontos altos. Aí, vai ter três pontos altos. Três grupinhos de três pontos altos. Na próxima volta, vai ter quatro, na próxima, cinco e assim por diante. Então, aqui diminui e aqui aumenta, tá bom? Não tem dúvida, né? Então, vamos continuar repetindo até ter aqui nessa volta, nessa parte reta, apenas um ponto alto. E aqui na parte com os grupinhos de três pontos altos. Até ficar, com sete ponto, até ficar com sete grupinhos com os três pontos altos, tá bom? Então, você vai fazer aí o seu. Eu vou fazer aqui o meu e vem para mostrar com qual carreira que a gente parou, que assim fica mais fácil. E vocês vão ver como está ficando o nosso trabalho. Então, se você tiver dúvida, mais uma vez, volta o vídeo que tá bem explicadinho, tá bom? Completei aqui o padrão que orientei. Está ficando assim, ó. O nosso trabalho. Então, parei na vigésima primeira volta, aonde ficamos aqui, nessa parte com os bloquinhos de três pontos altos, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete grupinhos, e aqui, um ponto alto apenas, ok? Então, agora, a vigésima segunda volta, vamos fazer o seguinte padrão. Eu venho ao ponto à frente, vou caminhar com ponto baixíssimo, venho aqui nesse intervalo, e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou fazer uma, duas correntinhas. Eu laço, volto no mesmo ponto, no mesmo espaço e faço mais um ponto alto. Eu laço, vim aqui nesse próximo intervalo de uma corrente e vou fazer dois pontos altos. Então, dessa forma, eu fiquei com quatro pontos altos, tá bom? Um grupinho de quatro pontos altos. Agora eu faço duas correntes. Eu laço, venho aqui nesse intervalo de duas correntinhas e vou trabalhar três pontos altos. Faz ele mais próximo daquele outro grupo. Então aqui, ó, depois, antes de começarmos a fazer essa parte aqui, com os grupos de três pontos altos, é sempre duas correntinhas para começar e para finalizar. Aqui no meio é apenas uma corrente, tá? Então, eu terminei os três pontos altos, eu vou fazer uma corrente, vou vir no próximo grupinho de no próximo intervalo de uma corrente, vou fazer mais três pontos altos. Uma corrente, o próximo faz três pontos altos. Uma corrente, laço no próximo três pontos altos. Uma correntinha, no próximo três pontos altos. Uma corrente três pontos altos, uma corrente, uma corrente, vim aqui no último e vou fazer mais três pontos altos, tá bom? Então, o último é sempre aqui, ó, antes desses dois pontos altos, ok? Então, nessa volta, vamos ficar aqui com os três pontos altos, com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito grupinhos, tá? Agora, essa outra parte, vamos fazer aqueles quatro pontos altos. Então, aqui eu tenho que fazer duas correntes, laço venho no intervalo de uma corrente, vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto, tá? Agora eu laço, venho no próximo intervalo de uma correntinha e já vou fazer dois pontos altos também. Então aqui ficou quatro pontos altos. Aí eu faço duas correntes e venho nos intervalos e começo a repetir fazendo três pontos altos separados de uma corrente, ok? Então esse vai ser o padrão dessa volta toda. Eu vou adiantar aqui o meu e já vem para mostrar para vocês como está ficando. Completei aqui então o padrão que orientei. Parei aqui no final. Então, eu fiz aqui, finalizei, fiz duas correntes e fechei o ponto baixíssimo aqui na segunda corrente que iniciamos, tá bom? Então, agora, nossa próxima volta, vamos trabalhar. Eu vou caminhar com pontos baixíssimos até esse intervalo aqui de uma corrente, ok? De duas correntes, tá bom? Então, só você caminhando com pontos baixíssimos. Aí cheguei aqui, faço um ponto baixíssimo e vou fazer duas correntes. Laço, volto aqui e vou fazer três pontos altos. Então agora a gente vai trabalhar em toda a nossa volta com grupinhos de três pontos altos, ok? Separados de uma corrente. Então eu faço uma corrente, venho no intervalo, faço três pontos altos. Fiz os três pontos altos, uma corrente, três pontos altos, e assim eu vou seguir por todo o meu trabalho, por toda a minha volta. Tá bom? Fazendo esses grupinhos, chegando lá, chegando aqui, ó. Você vai trabalhar os três pontos altos, uma corrente, vai pular esses quatro, e aqui no próximo intervalo vai fazer três pontos altos, tá bom? E aqui depois no final. A gente vai fazer os três pontos altos, uma corrente e vai fechar aqui com um baixíssimo, tá bom? Então a gente só vai trabalhar nos intervalos. Três pontos altos separados de uma corrente. Não vai ter duas correntes nessa volta, é apenas uma correntinha de separação. E também já vou fazer a próxima volta com o mesmo padrão. Em cada intervalo, eu vou fazer três pontos altos separados de uma corrente. Então eu vou fazer essa volta e mais uma. E se você quiser fazer maior, você vai fazendo. E se o seu trabalho não ficar certo com uma com duas com uma correntinha, você pode pôr duas, mas dá certinho fazer apenas com uma, tá bom? Você pode até fazer mais larguinho aqui, não fazer muito apertado. E depois de terminar essas duas carreiras, vamos trabalhar uma carreira apenas de pontos altos. Aí eu vou vir com, com vocês para fazer, vou contar quantos pontos altos deu, porque daí tem que ser o um número certinho para nosso bico de acabamento, tá? Mas por enquanto eu vou fazer essa carreira, fazendo esses grupinhos de três pontos altos separados de uma corrente, e a próxima também, que é o mesmo processo. Então eu vou fazer e vem para mostrar como ficou. Completei aqui então o padrão que eu orientei. Nosso trabalho fica bem certinho bem assentadinho. Eu fiz aquelas duas carreiras que eu falei, iguaizinhas, com os grupinhos de três pontos altos e meu trabalho está ficando certo. Lembrando, igual eu falei, se você quiser fazer mais carreiras para o seu trabalho ficar maior, você continua fazendo, tá bom? E você vai colocando ele para ver se está ficando retinho. O meu eu vou fazer desse tamanho, até porque eu não tenho muito fio que sobrando e o meu bico ele vai bastante barbante. Porque ele é carreira única. Então, ele é três carreiras em uma parte só. Entendeu? E agora também tem uma carreira apenas de pontos altos. Então, se acaso o meu barbante não der, eu não tenho outro da mesma cor. Então, eu vou fazer desse tamanho. Você vai fazer maior se você desejar. Aqui não vai mudar a quantidade de pontos. Vai ser eu mesmo. Então, você vai ter que fazer agora carreiras com pontos altos. Então ó, a gente parou, ó, desde a primeira aqui, ó. Temos 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. Paramos na 94ª volta e agora vamos dar início à 25ª volta. A 25ª carreira. Então a nossa 25ª volta é só ponto alto. Então, eu vou subir duas correntes para dar a altura de um ponto alto. ouvir virar o ponto à frente e vou fazer um ponto alto. No ponto à frente, um ponto alto. No intervalo de uma corrente, um ponto alto. Aqui nos três pontos altos, três pontos altos, um para cada de base. No intervalo, um ponto alto. E vou seguir com esse padrão, bem facinho. Para cada ponto de base vai ter um ponto alto. No intervalo a gente sempre tem uma corrente, então vai ter apenas um ponto alto. E onde tem três pontos altos, vai ser três pontos altos, tá bom? Um em cima do outro. Um para cada de base. Vai ficar a volta toda com esse padrão. Eu vou completar a minha e venho falar para vocês a quantidade de pontos altos que eu fiz, tá bom? Então, eu fiz aqui o padrão que eu orientei, ó, fica super assentadinho, bem bonito. Então, aqui, eu fazendo esse, esse padrão de um ponto alto para cada ponto de base, eu fiquei com 288 pontos altos. E agora a gente vai começar a dar início ao nosso bico de acabamento. E o meu bico, para eu fazer, tem que ser múltiplo de seis, tá bom? Então, se você fez o seu trabalho maior, você vai contar quantos pontos altos deu. Aí como você vai saber se é múltiplo de 6 ou não. Você vai pegar o valor total e vai dividir por 6. Se der número exato, tipo 32, 34, 20, aí tudo bem. O que não pode é dar número com vírgula, 32, vírgula outro número, tá bom? Tem que ser número exato. Aí dá certinho. Senão você vai ter que só fazer ajuste. Quando for pular dois pontos, você vai ter que pular três, entendeu? Então faz a conta certinho. Se precisar, você pode fazer. Se tiver faltando um ponto alto só, aqui você pode fazer mais um ó, no final. Não tem importância, não vai, não vai aparecer, porque é tudo ponto alto. Você pode pegar e fazer mais pontos altos, tá? Fica a seu critério. Você faz a conta e vê se o seu dá certinho. O meu deu certinho, 288 é múltiplo de seis. Então agora eu vou começar a dar início ao meu bico de acabamento. Então, ó, eu fiz aqui o último ponto alto, né? Venho aqui na segunda corrente que iniciamos e fecho um ponto baixíssimo. Então, para darmos início ao nosso bico de acabamento, agora você vai ter que prestar atenção, que ele é um pouco complicado, tá? Então, ó, eu fiz daqui, eu vou trabalhar uma correntinha, vou vir no ponto à frente, essa correntinha é como se fosse o meu primeiro ponto baixo. Então, aqui, eu vou fazer mais um ponto baixo. Então, aqui no caso, eu teria dois. No próximo, faço mais um. E no próximo, mais um. Fiquei com um total de quatro pontos baixos, contando com a primeira corrente. Então, agora, eu vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Eu vou marcar aqui a minha quinta e vou fazer mais três correntes. Uma... Duas, três. Eu vou laçar, eu vou vir lá na minha quinta correntinha que eu marquei, e vou fazer um ponto alto. Então, eu fiquei com dois pontos altos. Laço, volto no mesmo ponto e vou fazer mais um ponto alto. Eu fiquei com dois pontos altos juntos aqui, tá? No mesmo ponto de base. Agora eu vou lá vou vir no próximo e vou fazer mais dois pontos altos no mesmo ponto também. Então aqui, dessa forma eu já fiquei com um, dois, três, quatro, cinco pontos altos contando com as três correntes, tá? agora eu vou laçar vou vir no ponto à frente vou fazer um ponto alto no ponto à frente mais um ponto alto e no meu próximo na primeira correntinha mais um ponto alto então eu fiquei com três pontos altos aqui ao total eu fiquei com oito um dois três quatro cinco seis sete oito pontos altos tá agora eu vou voltar aqui Nessa parte reta, aqui eu tenho meu ponto baixo, eu vou pular um, dois, no terceiro, eu vou fazer um ponto baixo. Dessa forma. Por isso, tem que ser múltiplo de seis, porque a gente, vai, a gente vai usar quatro aqui, quatro pontos baixos, e mais dois espacinhos. Aí, aqui a gente vai continuar repetindo, então, tem que ser múltiplo de seis, tá? Se você quiser também fazer múltiplo de sete, pode. Aí, aqui, em vez de você pular dois pontos, você vai pular três e no quarto vai continuar repetindo, ok? Não tem importância. Então, aqui eu fiz o baixo equivale ao primeiro ponto baixo, tem que fazer quatro. Então, eu venho no ponto à frente, faço o meu segundo, no ponto à frente, trabalho o meu terceiro, e no próximo, eu faço o meu quarto ponto baixo, tá bom? Fica dessa forma. Então eu fiz aqui os quatro pontos baixos. Agora eu vou trabalhar quatro correntes. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou virar o meu trabalho. Agora eu vou trabalhar aqui em cima desses oito pontos altos. Então eu laço, venho aqui nesses oito, pulo primeiro no da frente, eu faço um ponto alto. Uma correntinha, laço, pulo o próximo no da frente. Faz mais um ponto alto, uma corrente, laço, pulo próximo, no da frente, faz um ponto alto. Uma corrente, pulo próximo, no da frente, trabalho um ponto alto, o meu último, tá? Então, fiquei com quatro pontos altos separados de uma correntinha. Agora, eu vou fazer cinco correntes: uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vira o nosso trabalho. Mais uma vez. Então, aqui eu laço, venho em cima desse ponto alto e faço um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, faz um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Dessa forma, tá? Uma correntinha. Venho aqui nesse espacinho do, de quatro correntes e vou fazer oito pontos altos. Então já tenho o primeiro, o segundo, o terceiro, o meu quarto, o quinto, o sexto. Você pode puxar e ajustar ele. O sétimo e o oitavo ponto alto. Vai ficando assim, ó. Bem certinho, tá? Agora, vamos começar a repetir. Então, aqui, eu venho aqui, ó, eu tenho o ponto alto aqui. Eu pulo um, dois no terceiro, eu faço um ponto baixo, no próximo ponto, faço o meu segundo, no próximo, trabalho o meu terceiro, e no próximo, meu quarto ponto baixo. Que vamos começar a repetir mais uma vez. Fiz os quatro pontos baixo. eu faço quatro correntes, tá? Viro o trabalho e vamos repetir. Então, eu laço, vim aqui nesses oito pontos altos, pulo primeiro e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo próximo, faz um ponto alto. Uma corrente, pulo próximo e faz um ponto alto. Fiquei com quatro pontos altos separados de uma corrente. Agora, eu trabalho cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, viro o meu trabalho e vamos trabalhar aquele padrão de novo, ó. Então, eu laço, venho em cima do ponto alto e faço um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Então, a gente vai começando a repetir. Ó. Então, agora temos que trabalhar os nossos oito pontos altos. Então, eu faço uma corrente no intervalo de, de, oito, de, quatro, de quatro correntinhas. Eu vou fazer oito pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, e o oitavo ponto alto, tá? Agora, é só vir aqui, pular um, dois, no terceiro, faz o um ponto baixo, no próximo, faz o um segundo, no próximo, o terceiro, no próximo, quarto ponto baixo. A gente vai formar mais uma vez esse, esse grupinho, tá? Vamos continuar com esse padrão. Então, agora é só a repetição, vou fazer mais uma vez para não ficar nenhuma dúvida. Então, eu faço quatro correntes, viro o trabalho, venho aqui em cima desses oito pontos altos, pulo o primeiro, faço um ponto alto, uma corrente, pulo o próximo da frente, faz o um ponto alto, uma corrente laço pulo próximo no da frente faz um ponto alto uma corrente pulo próximo no da frente faz um ponto alto vamos ficar com quatro pontos altos separados de uma corrente faz uma duas três quatro cinco vira o trabalho cinco correntes tá vem no ponto alto faz um ponto alto uma correntinha no um ponto alto, faz um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Então, eu fiquei com quatro pontos altos. Você vai olhando no seu trabalho, ó. Vai ficando certinho, tá? Agora eu trabalho uma correntinha. Eu venho no intervalo de quatro correntes e vou fazer oito pontos altos. Já tenho o primeiro, o segundo, o meu terceiro, o quarto. O quinto, o sexto, não tem espaço, é só você ajustar aqui, tá? Pode puxar ele. O sétimo e o meu oitavo ponto alto. Bem certinho. Agora continua repetindo. Pula um, dois, no terceiro faz o ponto baixo, no próximo ponto faz o segundo, no próximo terceiro. No próximo, quarto ponto baixo. Sobe quatro correntes, vira o trabalho e repito esse padrão. Olha como vai ficando lindo. Super delicado, né? Então, você vai fazer aí o seu. Você pode fazer maior aqui também, tá? Só que daí você vai ter que mudar a quantidade de correntinhas. Faz números pares também. Porque vai ter que pular uma a mais aqui. Vai ficar com mais quadradinhos e mais pontos altos. Então, vai ficar maior aqui, ó. Tá bom? Fica a seu critério. Então, ó, tá ficando bem certinho. Você vê aí no seu, se o seu fez múltiplo de sete, você aqui, em vez de pular dois pontos, tá pulando três. E fazendo no quarto os quatro pontos baixos, tá? Se ele ficar certinho, tudo bem. Se ele não ficar certo, é só você colocar uma correntinha. Antes de fazer aqui, ó, eu fiz o oitavo ponto e já coloquei ponto baixo. Você pode fazer uma correntinha e prender o um ponto baixo. Se você estiver pulando mais pontos de base, tá? Se estiver fazendo igual o meu, não precisa, porque ele tá ficando certinho, não tá sobrando ponto e nem faltando, ok? Tudo é ajuste, você vai fazendo e vai colocando uma superfície reta. ó. E depois, a nossa última carreira, eu vou fazer toda fechada em pontos baixos. Mas daí eu venho pra fazer junto com vocês, não ficar nenhuma dúvida. Porque daí vai ter um acabamento final, tá? Então, eu já venho. Lembrando, se você tiver dúvida, não consegue fazer olhando no seu próprio trabalho, só você voltar ao vídeo que tá bem explicadinho, ok? Então, eu já venho pra mostrar o resultado. Completei aqui então, pessoal, o padrão que orientei. Nosso trabalho fica bem certinho, ó. Então, você vai fazer o seu, tá? Fica muito bonito. E no final, agora a gente vai encerrar aqui a carreira. Vou encerrar com vocês para não ficar nenhuma dúvida. E olha como ele fica mais solto os pontos, tá vendo? Então, agora, depois que a gente encerrar aqui como fechamento, o meu eu vou fazer uma carreira apenas de pontos baixos em todo o trabalho. Pra ele ficar bem assentadinho, tá? Porque, como aqui ele tem bloquinhos, ele fica meio solto, ó. Meio frouxo, entendeu? Com o um ponto baixo, ele vai ficar mais firme. Então, vai dar um acabamento melhor. Então, aqui, ó, eu finalizei. Fiz aqui meu último ponto alto. Então, ficou me restando um, dois. Aqui no terceiro, eu já tenho o primeiro. Primeira correntinha, que equivale aos quatro pontos baixos. Então, dá certinha a quantidade. Eu venho aqui na primeira corrente e fecho um ponto baixíssimo, tá? Agora pra gente encerrar, fazer bem bonito o acabamento. Eu vou virar o meu trabalho ao avesso. Eu vou fazer aqui dois pontos baixíssimos, tá? Eu venho aqui nesse primeiro ponto, vou fazer um ponto baixíssimo. E agora eu venho no segundo. E vou fazer um ponto baixíssimo também, tá? Agora eu vou fazer duas correntinhas. Vou virar o trabalho mais uma vez. Calma. Fica aí, pessoal, que vai dar tudo certo. Fiz aqui as duas correntes, virei o trabalho. Agora eu vou virar naquelas oito, naqueles oito pontos altos, lá no terceiro terceira correntinha no pezinho. Eu fecho um ponto baixíssimo, tá? Então, dessa forma, aqui vai fechar essa carreira aqui, ó, com os, as argolas, tá bom? Mas ainda não terminou. Então, eu fechei aqui com um ponto baixíssimo. Agora, eu trabalho uma correntinha. Viro mais uma vez. Agora, eu vou trabalhar essas argolinhas aqui, ó. Então, eu laço, pulo próximo, no da frente, faz o um ponto alto. Uma corrente, laço, pulo próximo, faz um ponto alto no da frente. Uma corrente, laço, pulo próximo, no da frente, faz um ponto alto. Então, equivalem aqui, ó. Essa carreira aqui com os quatro pontos altos separados de uma correntinha. Tá bom? Faz aqui as cinco correntes. Uma, duas. Três, quatro, cinco, viro o trabalho. E vamos continuar trabalhando igual estávamos fazendo nas outras carreiras. Então, eu venho em cima do ponto alto e faço um ponto alto. Uma corrente. No próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente. Fiz aqui, então, uma correntinha. Agora eu vou vir aqui naqueles oito pontos altos, bem aqui no pezinho, ó. Do ponto alto e vou prender um ponto baixíssimo, tá? Está finalizado o nosso modelo do bico. Se você quiser encerrar, você pode. Eu vou fazer o um acabamento com pontos baixos em toda a minha volta, porque o meu trabalho, ó, o meu tapete, esse barbante é um pouco mais mole. Então, ele não fica certinho. E o meu ponto é um pouco mais frouxo também. Se o seu ponto for apertado e ficar retinho, se você não quiser fazer, é opcional, tá? Mas eu aconselho a fazer para dar um detalhe a mais a peça né? Agregar mais valor a ela também. Então eu fiz aqui um ponto baixíssimo. Se você não for fazer, você faz uma corrente e corta o fio. Eu vou trabalhar com acabamento. Então aqui ó, onde temos aqui esse ponto aqui, eu vou trabalhar dois pontos baixos. E em cada ponto de base vai ter o ponto, tá bom? Então aqui no ponto alto um ponto alto, um ponto baixo, quer dizer. Um ponto alto, um ponto baixo. Aqui na curva, eu tenho cinco correntes. Então, eu vou tra trabalhar cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos, tá? No ponto alto, faz um ponto baixo. No intervalo de uma corrente, faz um ponto baixo. No ponto alto, um ponto baixo. Na uma corrente, faz um ponto baixo. Olha como ele vai ficar mais assentadinho, ó. Tá vendo? Dá outro detalhe, né? Fiz aqui o ponto baixo aqui no intervalo. Agora, eu já vou direto aqui nesse próximo, ó, aqui na subida, e aqui já vou fazer dois pontos baixos, um aqui na curva. Eu tenho cinco correntes, então, é cinco pontos baixos: dois, três, quatro cinco correntes aqui no inter... aqui no ponto alto faz um ponto baixo no intervalo faz um ponto baixo no ponto alto um ponto baixo no intervalo um ponto baixo agora eu já vim aqui no próximo e já começa a repetir mais uma vez tá bom então eu faço dois aqui nesse espaço um aqui nesse ponto alto aqui e na, na curva de tenho cinco eu vou fazer cinco pontos baixos ok um dois três quatro Cinco pontos baixos, aqui nesse ponto alto, faz um ponto baixo, no intervalo, um ponto baixo, no ponto alto, um ponto baixo, no intervalo, um ponto baixo. Já venho direto aqui no próximo e começa a repetir mais uma vez, ok? Então, vai ficando assim, ó, com esse formato em toda a minha volta. Eu vou fazer isso no meu trabalho todo e vem para mostrar para vocês como ficou o resultado final. Finalizei aqui, então, o padrão que eu orientei. Nosso trabalho fica assim, ó. Viu como ele dá um acabamento a mais a peça? Fica bem mais assentadinha do jeito que, do que estava antes, né? Então, aqui no final eu fiz aqui o meu último ponto baixo. Agora, eu vim aqui na primeira corrente que iniciamos e fecho um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e posso cortar o meu fio. Então, agora é só a gente arrematar esses fiozinhos que estão sobrando. Vira o trabalho ao avesso. Então aqui fica até mais fácil para você arrematar, ó. você pode esconder aqui dentro dos pontos altos, pontos baixos, que vai ficar ainda mais escondido e não vai ter perigo de ficar aparecendo, tá bom? Então você pega uma alcinha, ó. Se você preferir usar agulha de tapeçaria, fica melhor ainda, tá? Então trago o fio para trás. Para não ficar aparecendo, ó busco aqui a perninha do meu ponto baixo pega pelas duas para ficar ainda mais reforçado divide o fio ao meio dar dois nozinhos eu gostei muito de fazer essa peça eu espero que vocês tenham gostado também então você dá um nozinho não precisa dar muito apertado o segundo já dá mais apertado tá Pode dar três nozinhos se quiser, fica a seu critério. E vai continuar intercalando aqui, ó. Busco aqui a alcinha do ponto baixo, vai escondendo até terminar todo esse fiozinho que está sobrando, tá? No final, você pode cortar o restinho e colar também com uma cola. Pra ficar ainda mais preso. Então, o acabamento é essencial, você faz o seu aí do jeito que você tá acostumado, tá? Eu vou completar aqui. E vem para mostrar para vocês como ficou o resultado final dessa desse lindo tapete, tá? Então assim ficou o nosso trabalho finalizado. Olha esse bico de acabamento, pessoal. Fica muito lindo, deixa um detalhe mais a peça. Aqui também esse desenho da flor, ficou um charme. Fica super assentadinho, ó. Aqui você pode ajustar ajustar os seus pontos, arrumar o seu trabalho certinho, tá? Que não tem perigo. Olha isso. Ficou muito bonito, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gravei aqui com o maior, com maior carinho pra vocês, tá? Se você fizer essa peça, não, não esqueça de me marcar no Instagram, no Facebook, que eu vou estar repostando o trabalhinho de vocês. Ele não cabe aqui na minha mesa aberto todo. Mas eu vou deixar um vídeo dele passando aí no final, tá? E vocês já viram no começo também. Mas ele ficou muito bonito. Então, já deixa o seu gostei se você ainda não deixou. Por essa peça, olha isso. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito, tá? Se você é canhoto, vai ter vídeo aula também, tá? Lembrando que todo vídeo aqui do canal tem a versão canhoto também, então tem para todo mundo. Olha como que fica super assentado. Você pode também fazer outro bico de acabamento se você preferir, mas esse daqui combina muito bem, tá? E com essa cor que eu fiz também, nossa, ficou ainda mais bonito o tra nosso trabalho. Então, eu espero que vocês tenham gostado, ok? Eu te vejo no nosso próximo vídeo aula. Fiquem com Deus. Tchau.